Droga Rose, proteção e mais saúde para a sua família é na Droga Rose, medicamentos e perfumaria. Na Drogaria Rose você encontra o que precisa pagando o menor preço com mais facilidade. Disque Remédio 3671-7690, 3084-1109 e 9440-5339. Aceitamos cartões de crédito em até 3 vezes sem juros. Aceitamos abertura de convênio com qualquer empresa. Droga Rose, em frente à Câmara Municipal de Manaus e à Feira do Produtor de Santo Antônio. Droga Rose!